Só alegria, amigos do canal. Hoje tirando dúvidas aqui pra você que tem uma parreira em casa, igual eu aqui na garagem. Você que tem a sua parreira aí. E fala alguns cuidados aqui que a gente tá tendo no mês de junho. Mas hoje uma pergunta muito legal que o pessoal fez é que tá dando cachinhos de uva. É um cachinho de uva fora de época. Vem cá, vou mostrar pra você o que que é acontecendo. Pedi pra Julinha subir aqui na escada. Olha, essa aqui é uma coisa que acontece em muitas parreiras, eu falo americanas. O que acontece mais, na verdade, é na Isabel. O cachinho vem fora de época. Muitas vezes eu poderia dizer que a pessoa fez uma segunda poda ali, uma safrinha de inverno. Mas na Isabel Precoce é diferente. O cachinho vem naturalmente. Não é um cachinho bonito, vistoso, mas vem, olha. O que que eu digo para muita gente? A pessoa às vezes fica empolgada. Adora o cachinho ali. O que eu posso te dizer é que a maioria não vai vingar. Por quê? A gente está em junho, no meio de junho, e eu vou fazer a poda em agosto, então ele tem daqui para agosto. O certo é o que eu queria fazer em julho, mas por causa deles eu vou segurar para agosto. Então, se até lá ele não ficar maduro, vou tirar. Se a sua parreirinha é pequenininha, aí o certo é você tirar, porque senão está perdendo energia. É um cacho que pode ser que não vingue e você está perdendo. Então, essa aqui é a parte de dentro da minha garagem. Ela recebe menos sol. Vou te mostrar agora a parte de fora. Vamos lá, Julinha. Olha, essa aqui é a Isabel que a gente tem. Até uma coisa muito importante, pessoal. Vocês estão vendo aqui essa área, o tamanho dela, né? Agora é época de adubação de inverno. Então, o que que a gente faz aqui? Quais são os cuidados? O produtor, o que acontece? O produtor, normalmente, você vai ver ele fazer uma vala. Vou até mostrar aqui. O produtor, você vai ver ele fazendo uma vala longe, colocando um adubo lá no buraco. Agora, eu pergunto, você que tem em casa, que nem aqui, olha, como que eu vou estourar o chão e fazer o tratamento de inverno? Adubação de inverno. Não tem como. Então, a adubação, no nosso caso, é do ano inteiro. É durante todo o ano. Quando você vê o vídeo dos produtores, principalmente no sul, o pessoal usa adubação de inverno, faz aquela vala 1 metro do lado, coloca adubo, bastante adubo ali para a planta. Agora a gente em casa, pedi para a Julia mostrar aqui da rua aqui, a gente em casa não tem como fazer nada. Olha, estamos na rua, essa raiz dela já correu a rua toda, então não tem como. Então, como que a gente faz adubação de inverno? É durante todo o ano. É, com adubação foliar, com o chorume que o Sérgio ensina, colocando ali um balde com água, 20%, cada mês você coloca uma torta de mamona, uma farinha de osso e rega aqui, mas não tem como fazer aquele adubo em volta. Outra coisa que a gente vai ver aqui, olha, a quantidade de cachos. Olha, Júlia, olha o tanto de cachinho. Essa é a parte de fora, é aqui onde pega mais sol, tá cheio. E muita folha, olha só, muita folhagem, por quê? Porque aqui pega mais sol. Então você olha, ó, Júlia, a parte de fora, pode mostrar aí. E a parte de dentro. Ó aqui, olha. A parte de fora e a parte de dentro. Por quê? Ali pega mais o sol da manhã. Então é mais energia, é mais fotossíntese e tem muito mais cacho ali fora. Que, como eu te falei, vão acabar se perdendo porque eu não vou ter tempo de colher eles. Outra coisa muito importante agora nesse mês. Então maio, adubação de inverno, junho e agora... O que a gente faz? Agora a gente vai dar um banho de enxofre ou sulfocal. Enxofre tem esse aqui da Jimmy e tem o sulfocal. Tudo isso você encontra no site plantarencasa.com. Vou deixar na descrição. Vem cá, Julinha, vou pedir para mostrar o que vocês vão fazer. Olha, essa aqui é minha Isabel. Vocês estão vendo essa casquinha aqui, olha? É justamente atrás dessa casca que ficam os ácaros. E olha, você pode olhar que na sua planta vai ter. Então o que a gente vai fazer, olha? Tirar tudo, ó, sem medo. Olha como é que abre aqui. Olha, Júlia, aqui, ó, os bichinhos, olha. Olha os ácaros aqui, consegue filmar? Consigo. Olha só, ele andando aqui, olha. Tá vendo? Eles se escondem aqui atrás dessa casca. Então, olha, eu vou tirar tudo, sem medo. Olha, você vê como é que eles estão escondidos. Então, muita gente fala que isso aqui é uma proteção. Mas é uma proteção da planta. Eu já conversei, pode mostrar de longe, Júlia. Olha, muita gente fala que isso aqui é uma proteção, os agrônomos falam isso. Eu já conversei com o pessoal da Embrapa, o Lucas Garrido, e com certeza, você tem que tirar essa proteção aqui, porque os ácaros estão aqui atrás. E aí sim, a gente vai dar um banho, mas um banho de verdade de enxofre aqui mesmo,
agora nesse mês de junho, justamente para matar tudo, ou enxofre, ou sulfocal, uma limpeza. Muitas vezes o produtor não consegue fazer isso porque é muito trabalhoso, mas você em casa tem que fazer. E pega essas cascas aqui, coloca numa composteira ou joga fora, porque estão com ácaros aqui. A hora que você tirou toda aquela casca, olha, essa casca velha, a gente vai dar um banho, agora sim, um banho mesmo de enxofre, tá bom? Outra coisa, quem vai fazer a poda? Profissionais costumam fazer a poda agora no meio para o final de junho. O amador, eu diria julho e garantido em agosto. Então, pega agosto, lua minguante, segundo ou terceiro dia da lua minguante, e aí sim a gente faz a poda. É, muita gente pergunta o banho de enxofre, por que que ele não pode dar o banho depois da poda? Fui conversar com o pessoal e eles indicaram que é legal fazer um mês antes da poda. Então, esse banho aqui é legal a gente fazer um mês, tá bom? E ficou a aula aí, os cachinhos de uva, limpeza no tronco, banho de enxofre e quando você vai fazer a poda, legal? Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar e vai se preparando aí na sua parreira em casa, beleza? E agora, pessoal, muito importante, nessa época de dormência, não precisa regar. Não precisa regar. Folha, pessoal, a gente não rega de forma alguma, sempre a raiz. Mas agora, época de dormência, deixa ela dormir em paz. Deixa a parreira quieta, deixa tudo quietinho lá. E não aplica produto. Tirando o enxofre, calda bordaleza não se aplica agora, adubo foliar não se aplica agora. Só depois de setembro, quando tiver ali os galhos com mais ou menos uns 20 centímetros de tamanho, que a gente volta com a calda bordaleza, beleza? E regar. Agora, deixa ela em paz, deixa ela dormir em paz, beleza? Não esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal e plante em casa, pessoal. Obviamente, plante em casa, tá bom? Um abração pra vocês, tchau, tchau. E ó, pessoal, essa aqui é a Julinha, cinegrafista do dia. Dá um tchauzinho pro pessoal, Julinha. Tchau. Manda um beijo aí pra turma. Beijo. Inscreve no canal. E é isso. Vamos lá, então tchau, tchau.